só quem está aqui mais uma vez, hein? Tem uma coisa que brasileiro tem, não importa o que aconteça. Alegria? Não. Conta. Porque um brasileiro sem dívida é um brasileiro sem história, né, meu amigo? Até o próprio carteiro, essa profissão só existe porque tem conta pra entregar pra nós. Se não fosse isso, nem tinha mais, cara. Aliás, nem devia chamar carteiro, devia chamar conteiro. De tanta conta que eles entregam. E cartão de crédito, que é pra fazer mais dívida. Porque o pobre também gosta de um cartão de crédito. Ah, vou comprar um negócio, não tem dinheiro, ele dizia o cartão. Como se fosse infinito, meu amigo. Chega a fatura também depois. O limite do cartão do pobre é bem baixinho, cara. O dele é que não é. O homem não tem limite, não. Compra tudo. Pede dinheiro emprestado pra comprar a geladeira. No meio do caminho, ele vê uma moto. Dá entrada na moto. Agora já tá devendo. O homem da geladeira tá devendo o diabo da moto. O celular que ele compra é 5 mil reais. O camarada ganha um salário mínimo, divide em 5, 6, 7 cartão e fica aí arrombado depois. Ai, meu Deus do céu. Vocês querem ver uma história parecida com isso? Presta atenção. Olha pra cá. Ai, que palhaçada! Saco isso, uma falta de respeito com a gente, que eu vou dizer, viu? Vizinho cara de pau, mudou a senha do Wi-Fi, agora eu vou ter que ir atrás de outro vizinho pra poder usar meu Instagram. Meu Deus do céu, meu Deus do céu. De novo, já passou de novo, esse homem gosta dessa casa. Tem que botar um cachorro aqui pra andar atrás desse cara aqui, cara. Olha o tanto de conta, meu irmão, tanto de conta, velho. Já tô aqui tendo um cálculo renal de tanto cálculo que eu tô fazendo. Cálculo renal? Ô, velho, cálculo renal, velho? Que história é essa, negão? Tô calculando aqui como é que eu vou fazer pra vender um rim, pra poder pagar isso aqui. Olha aqui, ó. Maria de Souza, não é nem nosso. As contas chegam, parece que a gente chama a conta, cara. Pelo amor de Deus. Ah, meu filho, o pior é dever o cara que religou a luz, porque agora ele tá ameaçando cortar o gato. Verdade, velho. A gente estamos igual aquele celular com a bateria viciada. Naquele modo energia e economia. Tá horrível, negão. Mas não vamos ficar pensando nisso, não. Também não vamos ser negativo, né? De negativo abaixo do nome. O bonde tá no fundo do poço, aqui não dá pra cavar mais. Então não tem nada que vá atrapalhar mais ainda a nossa vida. Graças a Deus. Arrudeu! Oh, meu Deus. Ai, agora deve. Pode faltar. Que é isso? Tá bebendo, é? É o quê, velho? Me diga uma coisa, tá na Rua da Amargura? Eu tô na sarjeta da Rua da Amargura. Ixi. O cara ensinando de uma esposa. Afinal, o indivíduo sozinho não serve nem pra ser corno. Eu, hein, Braguita? Vai pra lá. Você tá numa carência que se alguém mandar você ir pro inferno, é capaz de você ir só pra abraçar o capeta. É verdade. E abraça e beija até. É por isso que tu tá bebendo? O amor é igual a gasolina, Cleice. Por quê? Custa caro. Não dura muito e pode ser substituído facilmente pelo álcool. Menino, Clarice Lispector do Ceará. Tô pra ver. Uai, alguma cor de errado não tá certo nisso aqui. Tu acha que tu tá usando isso aí de desculpa? Tu tá com carência mesmo ou é só desculpa pra beber, mano? Minha carência tem um nome. Severina. A Severina. Entendi agora. Ela é a mulher que eu escolhi pra gente juntar as dentaduras no mesmo copo. E o que é que falta pra isso acontecer, Braguinha? Por que você não toma coragem, homem desse tamanho, 15 metros de altura, peça alguém em casamento, macho? É, minha mulher é difícil, rapaz. Aquilo é mais fechado do que porta de submarino. Mas mulher é tudo desse jeito aí, mano. A própria Jennifer é desse jeito aí, mano. Aí ele não morre de infarto porque não tem coração. Não meta minha filha nessa história, não. O assunto aqui é outro. Calma. Calma que a gente pode lhe ajudar, se é isso que você tá querendo. Pode? Pode. Nós podemos ser o seu mensageiro do amor. Os mensageiros do amor? Olha aí, ó. Olha. Mensageiro do amor, é. Com essa cara, vocês estão mais pra portador de notícias ruins. Nossa, a mulher gosta. É de surpresa, bro. Entendeu? Faça uma carta pra ela, macho. Ia ser porreta tu dar uma carta pra ela, viu? É. Carta? Uma carta. Não, mas não dá não. Como é que eu vou entregar? Eu sou envergonhado, eu sou tímido pra essas coisas. É pra isso que existe o mensageiro do amor, negão. A gente vai lhe ajudar a escrever a tal carta e ainda vai entregar em mões. Em mões? Aí vai custar alguma coisa. Eu conheço vocês e vocês não dão um ponto sem nó. O quê? Isso é um afronte pra gente, Braguinha. O quê? Cabeça de cuia, não faça isso com a gente.
A gente gosta de você, a gente passa o dia todinho conversando de você assim. Rapaz, cadê o Braguinha que não apareceu? Cara legal. Rapaz, o Braguinha, será que está bem? Será que está bem? Onde está o Braguinha? A gente queria saber onde está o Braguinha pra poder ajudar ele se ele tiver algum problema, entendeu? É, velho. Se você quiser ajudar, é outra parada. Lógico, entendeu? Porque a gente tá aqui com o problema de aluguel. Quiser descontar o aluguel, aí é outra coisa. Já ajuda. Velho, tá vendo? Eu sabia que nesse angu tinha caroço. Meu jovem. Mamigo, tenha calma, segura a moça. Você tá muito emocionado, negão. Venha sentar, venha descansar um pouco esse corpinho. Esse peso que seu pescoço carrega não é normal. Essa caixa d'água, esse falta de equilíbrio que você fica. Essa tontura, sente um pouquinho. Deixa eu lhe explicar, olha só. Não tem preço conquistar a mulher que a gente ama, negão. Não tem preço, velho. É verdade. Pela minha cabritinha, eu faço qualquer negócio. É, até meu... acordo com o salafrário. Aí. Ah, Braguinha, peraí. Acredite na gente, ó. Os mensageiros do amor vai trazer a sua cabritinha de volta em menos de 2 dias. É. E olha, aí, velho. Não vai demorar muito pra ela sentar no seu colo e chamar de bode velho. Desinfeta, bicho. Vai ser bom, velho. Vai dar certo. E aí, como é que a gente começa essa casa? Vamos lá, cabeça de cuia. É o seguinte. Que tal a gente começar com minha cabritinha saltitante? Isso é bom. Gostou? Minha cabritinha saltitante. Você se diz lá, o titi-titi-tan-tan-tan-tan-tan. O importante é que ela entenda, né? Fez o EJA. Vamos lá. Você é linda. É linda. Mas não miss. Isso. Miss? Você é linda, mas não me escuta. Não me escuta. Ah, sim, sim. Porque ela é meio surda do ouvido. Estou escrevendo esta carta, Caim. Caim? Caim do Abel. Com a intenção de demonstrar o meu amor. Com a intenção. Isso, certo, pode velho. Botar aí. Boa, Cleiço. Faz teu nome, negão. Isso. Vai escrevendo, vai escrevendo. Mas o que me preocupa é o seu. Seu? Seu? Se o seu coração vai corresponder ao meu. Sim, se o seu coração. Coração, velho. Ele vai pro fundo. Eu seria mais feliz se você for dar. Ô, Cleiton, aí você já tá indo pra imoralidade, pornografia, fazer um homem. Cala a boca, mas deixa eu continuar aqui. Eu seria mais feliz se você for dar atenção a essa carta e responder sim. Ai, que susto, sim. Eu ia por outro lado, viu, negão? Por quê? Eu ia pelo elogio. Mulher gosta de elogio, negão. Qual é a mulher que não gosta de ser elogiada? Coloca aí, Severina, não me deixe no vácuo. No vácuo. Porque de todas as suas curvas, a melhor é a curva do seu sovaco. Eita, boa. Eu gostei de elogio. Eu acho que essa aí foi profunda, viu? Trompada, seu sovaco. Pronto. Tá no show. Senão... Wellington, envelope. Cadê? Sim. Ah, deixa comigo. Deixa mulher, daquele mulher jeito. Adora muito cheirinho, botar talco pra ela sentir. Eita, que você... olha. Ó, realmente... Ixi, Maria. Já vai no cheiro, também, entendeu? Porque... Já senti o teu cheiro. Aqui você consegue... E foi. E é um cheiro de sala levantada. É que pra chegar, chegou, é só dar... Ah, quer que sele? Isso, não, bote botar... S. S. Não precisa botar Severino, que eu vou entregar em mãos, falta, né? Então, dá uma seladinha, igual Game of Thrones lá. Isso. Peraí, peraí, não precisa contaminar a carta, não. É um perigo, esses carteiros ficam lendo as cores dos outros. É pra ninguém abrir. Bom, como combinado no sacar, eu só vou perdoar a dívida depois que Severino aceitar. Ah, me faça rir. Esse casamento já tá marcado, meu amigo. Ou nós não nos chamamos... Os Ronis! Os mensageiros do amor. Painho! É o quê, velho? Abra aqui. É bacana, negão. Negativo. Esses aí não entram por esse portão, só vão entrar depois que pagaram o aluguel atrasado. Meu filho, a gente somos convidados hoje. Convidados? De quem? Açãozinha, meu filho. Nem que fosse a Rainha Elizabeth, eu não abria. E não abro, não, pronto. Oxente! Vocês chegaram, foi? Foi. Por que que não entraram ainda? Braguinha. Já tava abrindo pra eles, olha, a coincidência. Babão. Pois agora eu vou por aqui, que é mais rápido. Palhaçada. Seu falso. Tome. Os Cavaleiros do Apocalipse, né? Como se essa palhaçada não fosse suficiente, né? Bebê, só dói. Eu já pedi pra você parar. Eu já falei que o Mozão foi o meu melhor amigo na faculdade. Mozão? O nome dele é Moacir. Entendeu? Mas todo mundo chamava ele de Mozão.
Ah, irmãzinha, agora eu tô se lembrando, eu se lembrei agora, negão. É o Mozão, velho, que é irmão de Mozo. Teu melhor amigo, aquele cara que tu gostava, o Mozo. Das antigas. É, Mozo, amigo? Que Mozo? Mozovo. Olha, é, palhaçada tá demais mesmo, mas vamos rir. Olha só, desse jeito, eu vou acabar ficando com ciúmes, né? Você fez questão de me receber o Mozão aqui na portaria? Ai, Mário Alberto, eu só vim receber o Mozão aqui porque eu quero que ele se sinta à vontade lá em casa. Ah, e também, né, um homem de 200 quilos. Vai precisar da cobertura só mesmo. Fica à vontade na cobertura. Que foi que eu falei a você das piadinhas? Ah, é? Não pode não, viu, velho? Falando nisso, negão, ô fome, velho. A gente andou tanto no Brás que deu uma fome, eu tô com uma fome. Não tem nada pra gente comer, não? Tem uma lanchonete aqui na esquina, sabia? Do lado. Ah, você é nossa irmã, Sãozinha. Você sabe muito bem que nenhum dos três tem um real pra andar de ônibus. Não tem dinheiro. A ideia não é emagrecer dançando? É. Então é melhor que a gente comece a fazer um jejumzinho de agora. Olha. Tá entendendo? Boa. Ai, como o pobre sabe viver! Ai, amiga, você tem toda a razão. Já falei pra esses meninos, nada de comer. Conceiçãozinha, meu amor. Esse é o Mozão? Cadê o resto dele? Menino, como você mudou, Mozão? Olha pra isso. Nem parece aquele adolescente enorme. Enorme, enorme, enorme. Determinação, né? Força de vontade, crossfit. Esse aqui que é o coroa que você se casou, né? Como é que é, rapaz? Palmeirinha! É sim, Mário Alberto. Mário Alberto de Alencastro. Como assim? Beleza. E os meus irmãos, os Rony. Ô, muito prazer, velho. É, pras costas do outro. Rony Valdo! Chama de Vadil! Ai. Rony Ué. Como é que você tá? Tudo bem. Tá gostando aqui? Ai, eu sou a personal trainer do prédio Jennifer, com dois N's e um Y. Muito prazer. Mas, ó, prazer mesmo você tá aqui. Quer dizer, prazer só depois, satisfação. Licencinha. Esse é afastado de riba desse cabo que você não é trepadeira? Isso! Respeite seu pai, rapaz. Tá certo, Braguinho. Oi. Mozão, vamos subindo. Vamos subir. Vamos fazer várias coisas. Tá lotado o elevador, espera um pouquinho. Sou personal, né? Corro no táxi, olha, levando o Ricardo em casa. Como é que é? Quem foi, Braguinho? Ei, Mozão, me explica pra ele que eu vou junto. Tome! Eu tava pensando aqui, negão, vou te dizer, viu, velho? Se eu te falar uma coisa, na moral, velho, se a Severina vê esse bichão grandãozão... Não, senhor, na minha Severina ninguém mexe, não. Ou então, bora subir lá e botar pra quebrar, porque ninguém mexe com as nossas meninas. Partiu cobertura! Braguinha, e a portaria? Vai ficar sozinha? Que porcaria de portaria, rapaz, é guerra. Quanto mais homem, melhor. Bora. Verdade. Tá certo. E um bora pelas escadas, porque esse elevador demora demais. Vamos logo. Escada? Ei, vamos botar foco, determinação de crossfit também. É isso aí, velho. Vamos pegar o Mozão. Homens unidos jamais serão vencidos. Homens unidos jamais serão vencidos. Esse Mozão tá muito se achando a tampa, viu? Só porque perdeu uns quilinhos aí. Grande coisa, eu nunca vi ninguém perder nada e achar que é vantagem. É, ele fica se amostrando só. Vem, princesa! E fica lá na dele, ó. Peitinho. E pega no crossfit. E levanta. Deixa que eu tava aqui sofrendo. Tava imitando o Lucas Luco. É, esse cara. Aí eu também imitei ele. Vem, princesa. Sozinha. Tô aqui, viu?
Tô aqui. Sãozinha, sua casa é realmente muito linda, viu? Agora, vamos direto ao que interessa? Vamos. Vamos? Vamos começar, vamos... Tô chegando aí também. Vamos começar alongando, então. Vamos começar alongando, isso. Agora você coloca a mãozinha lá pra frente. Deixa o Clancy, olha aí, Clancy. Mas não vou porque tá me segurando, viu? Ele tá te segurando, Clancy. Solta tudo. Esse mãozão tá doido pra sentir minha mãozada. Ela não quer largar, não. Sozinha. Isso, agora. Isso. Opa. Respira. Aí, Braguinha, a minha situação agora, como é que fica? É o corno abadá. Fica só no camarote assistindo, você tem. Peraí, pô, então é certo. Ótimo. Ai, tô ótima. Tá muito alongada, parabéns. Olha ela, uma massaginha pra começar. Ah, é? Toda sem vergonhinha, viu? Viçando, né, Severina? Vi sozinha. Vai deixar ela viçar assim, Braguinha? É, mas eu não posso ir contra meus instintos, rapaz. A vontade de ser corno é muito maior. Que isso, rapaz? Esse pessoal da fila também, vamos, tô com uma dor nas pernas até. Então, Edom, o que você acha da senhora alongar também, hein? Eu alongar? Ah, meu filho, na minha idade, alongamento só do pau da ventre e da orelhas. Acabou a palhaçada! Calma! Palhaço! Voinha, entra, Voinha. Que negócio agora comigo? Vem cá. Acabou a palhaçada! Isso, Voinha! Acabou o quê? Palhaçada! Vem cá. Você pode... Vem comigo aqui, quem tá mandando sou eu. Você pode ser o gostosão, que todo mundo quer pegar e tal, mas vou dizer uma coisa a você. Quem sabe dançar aqui nessa casa sou eu. Ah, é? É. Ah, é. É. Ah, é. É. Ah, é. É. Vamos fazer uma aposta? Então vamos. Solta a música aí, negão. Quero ver. Vai, bota pra lascar, Wellington. Vai. Quebra. Vai, Wellington. Fala, meu Deus do céu. Vai, Wellington. Eita. Quebra tudo, Wellington. Tchac. Seguiu pra parar, parou. Velho. Gostei, negão. Mário Alberto, meu amor, vem dançar também, vem. Eu? Sim. Não, é desnecessário o seu pedido, desnecessário. Ah, por quê? O tio não sabe dançar, né? Tio! Zagalo! Ô, sobrinho, só pra te esclarecer, dos 8 aos 23 anos eu fiz balé clássico. É, e aos 24 ele virou quem ele é. Um grande cirurgião plástico. Baitolão plástico. Presta atenção. Balé clássico. Primeira posição. Plié. Vê se faz igual. Manda Botafogo. Peraí. Deu, afastou. Ai. A minha coluna também travou. Pode deixar que essa daqui eu destravo, viu? Ai, minha bacia quebrou. Sãozinha, eu vi que sua família leva o maior jeito, um baita jeito pra dança, né? A gente podia começar de verdade, eu vou fazer o seguinte. Eu começo e vocês continuam. Combinado? Ok. Não, desculpa, nada combinado. Sozinho, eu vou abrir meu coração. Eu tô morrendo de ciúmes de você. Oh. E eu de tu, Zé. Imagina, cacete. E eu de tu, Severino, mas pode continuar que eu tô gostando. Braguinha! Parou. Gente, o que é isso? Meu Deus, eu já falei que mozão foi o meu melhor amigo de faculdade. Amor, meu grande amor é você. Mona! O amor verdadeiro. E também não tem porque ter ciúme, né? Eu sou um homem casado. Tiru! Oi, bebê. Como é que o cara sabe se a pessoa tem dinheiro só pelo banheiro dela? Ah, rapaz, o rico, ele mija diferente. O rico, ele mija no mictório, né? E o pobre? O rico é diferente, O pobre mija onde? Ah, o pobre mija no Mactus, no Pórtiques, no Múriques, em qualquer canto que... É não, rapaz, tu é doido. O cara, quando ele tem dinheiro, meu amigo, ele tem banheira. Tem. Porque rico gosta de acumular, entendeu? Então ele enche aquilo ali d'água, ele vai beber? Não, ele vai sujar aquela água todinha ali. Só pra se mostrar. Só pra se mostrar, meu irmão. E o rico também tem a mania de... Ele não usa sabonete, ele usa sabonete líquido, né? Aquele sabonete líquido derramando. O pobre, quando vai usar, ele se sente a Gisele Bündchen, ó. É bebe tudo, porra linda. O pobre usa sabonete em barra, meu amigo. E ele não quer nem saber, não. Ele usa até acabar mesmo. Fica tão pequenininho que no final parece que ele tá tirando sujeira com a unha já. Cai no chão, ele não deixa perder, não. Ele bota o pé em cima pra lavar o pé com ele aqui. Isso quando ele não junta os pedacinhos dos outros, do sabonete velho que sobra. O bicho fica todo colorido, forma um mega sabonete, sabonete LGBT. Fica todo colorido. São vários. Tu é doido!
Vamos pra história? Vamos pra história? Se liga aí. Severina! Severina! Ah! Eu esqueci que hoje é dia de folga da Severina. Sou eu que vou ter que fazer a empregada. Ai. Meu Deus, adoro abrir portas. Quem será? Ai, tô morrendo de fome, moxa. E aí, maninha, tudo bem? Como é que tá? Tá bom? Vamos lá. Ai, coisa boa. Maninha, nós viemos conversar com... É o quê? Que vocês estão, meus irmãozinhos? Estamos aqui, aqui, né? Pode, né? Só não estamos vendendo almoço pra comprar a janta porque não tem almoço. Que praticidade! Que praticidade, vocês são práticos. É por isso que tô com essa barriguinha negativa. É, negativa igual o nosso nome no SPC, nós estamos. Vocês estão ótimos. Tu achou? Demais, olha, estão em forma. Não é? Saudáveis. Não é? Agora, meus irmãozinhos, ó, é só manter o exercício, tá entendendo? Vocês que estão bem, amigos. Pior sou eu, que tenho que pagar uma fortuna pra nutricionista mandar eu comer pouco. Pobre que sabe ser feliz. É verdade, velho. A gente tá saudável mesmo. Nós estamos saudáveis. Eu nunca tive tão saudável na minha vida. Até o pão que o diabo amassou é sem glúten. Tu é doido. Saudável, tá que é beleza. Então, lindos. Vocês são lindos. É, né? Na verdade, nós viemos aqui... meu amor. Na verdade, nós viemos aqui pra falar outra coisa. Nós já estamos 3 dias sem água já. Cara. Nossa, notei mesmo. Vocês estão horrorosos. Mas sabe o que é bom de não ter água? O quê? Não precisa nem lavar a louça. Irmã, se não tiver água, nós não tomamos banho, velho. É. E se nós não tomar banho? Mantém a oleosidade natural da pele. Olha que coisa linda. Pelo amor todo de pobre, Deus. Desprovido de dinheiro, tem a pele boa. Isso é bom pro colágeno, sabia? Pra quê? Colágeno. Colágeno, colágeno. E é? Isso que é, que a professora amor. Pede por mim fazer na escola, o colágeno das flores. Colágeno. É, Badinho, que legal. Lindo. Mas a gente queria tomar só um banhozinho mesmo, pra tirar só o grosso mesmo, só o ceroto, a sabe? A nhaca, né? A cordinha, ai, tirar graças só a, cordinha. A Deus que vocês queriam tomar esse banho. Eu até imaginei. Eu até pensei em botar vocês pra tomar banho e tudo, mas vocês são muito orgulhosos. Não. Eu sempre falo pra vocês, meus irmãozinhos, família é pra essas coisas, aí, é pra ajudar. Aí, as coisas melhorando. As coisas tá melhorando, eu acho que o banho vai sair. É pra ajudar, né? Receba. Menos pra pedir dinheiro, né, Rony Cleis? Também é ruim. Por que que vocês não liberam a banheira pra nós tomar banho na banheirinha? Nós estamos tudo doido pra tomar banho na banheirinha. Meu cunhado, pobre não combina com banheira. Pobre combina com caixa d'água, combina com piscina de plástico. Mangueira. Banho de mangueira. É porque caixa d'água, piscina de plástico. Ô, velho, não tem aquela aguinha quente, né? Não tem aquelas escumas. Eu gosto das escumas em cima da gente. Não tem aquele seu leite de bode. De cabra. De cabra? Então, de cabo da peste mesmo, pra poder tirar esse ceroto. Deixa nós tomar banho, por favor. Meu amor, como eu sou uma irmã maravilhosa pra vocês. Se o problema é ceroto, é caatinga... Olha aí, velho. Sãozinha, irmã maravilhosa, tem a solução. Vai tomar banho na banheira, papai. Tá melhorando, papai. Olha, o que é bom em ser pobre é que nada vai piorar. E tudo que vier... É uma maravilha. Ah, ele toda a vida até amanhã de se meter. Olha o que combina com o cheiro de pobre. Levante o braço. Levanta o braço, velho. Vai lá, meu amor. Essa é a solução? É. Levante o braço. Cheirinho que combina com o pobre. Bota, vamos lá. Vira. Bota. Friquinho aqui. Abre as pernas. Pronto. Você vê como é que é as coisas. O povo fala que é os pequenos frascos que estão os melhores perfumes. Olha o tamanho desse jumento aí, velho. Tem nada a ver. Cheiroso aí, velho. Ei, maninha, mas tu vai deixar a gente tomar banho na banheira só uma vezinha, só pra ver. Bem rapidinho. É um banhozinho de gato. Tá bom. Aproveitando que eu já sou um gato. Ele é um gato, ó. Até porque a gente ultimamente só tem tomado banho de... Lama! Oi? A Solinha tá reclamando de não rolar na lama. Meu Deus, bebê, sua vozinha, tudo bom? Deus faça feliz. Tá bem, Deus abençoe. Peraí, puta! Que fez, Solinha? Você tá fedendo mesmo, sai tá de perto. Você tá podre. Onde vai? Mas tu tá mais podre que ele. Então vocês pegaram carona do caminhão da força, foi? Foi sem querer. Pega aqui. Eu? Sim.
Ei, segura na buchinha. Segura direito, baitona. Eita, fica aí bonitinho, viu? Ai, vó. Aí, aí. Ai, vó. Que porcalheira é essa? Ai, vó, ontem eu dormi toda ruim. Buchinha, você estuda a mãe todo dia. Olha o exemplo aí da Cholinha. Fica fria, vó. Fica fria que ela já arrumou o banho pra nós. Não arrumou, claro, o banho? Claro, meus amores. Pronto. E vocês também podem ficar frios. Vocês vão tomar um banho delicioso no chuveiro do quarto da empregada, no banheiro da empregada. Aquilo é uma verdadeira bica gelada. Ah, mas uma aguinha gelada é ótima pra fechar os poros, né, Maria? Obrigado, irmã. A gente queria muito era tomar banho gelado. Todo é o que a gente mais quer em São Paulo, tomar banho gelado. Porque é delícia, né? A gente fica não bem. É isso? Ainda mais no quarto das empregadas, sendo irmãos, né? Meu amor, é porque família é pra essas coisas. É pra essas coisas, né? É, Mário, eu vou no quarto ver se a criadagem está arrumando tudo lá direitinho. Fique à vontade, tá, meus amores? Ô, dona Santinha, a sua porca também não é melhor tomar banho, não? Eu acho que ela tá assim, meio que um pouco suada. Ah, que suada coisa nenhuma! Que suada coisa nenhuma! Olha aqui. Não sei o que acontece. O que foi, mãe? Toda vez que a Cholinha fica perto aí do doutor, se mija todo. Bicho! Ai, que nojo! Ai, meu Deus! Ai, doutor! Ai, doutor! Vai, doutor! Mijou nele! Faz teu nome, fedorenta! Aí, a Cholinha tá indo tomar banho, mas quem sou eu pra não tomar banho? Bora tomar vamos banho. Vamos tomar, velho. Mas antes, vamos se vingar. Bora. O que é que elas fizeram? Não deixaram nós sentar no sofá? Vamos se vingar. Ei, eu vou primeiro, viu? Já estou indo. Não, eu vou primeiro. Quem manda sou eu, você não pode. Eu sou o mais velho, você não passa por aqui. A gente tem que ir por ordem de quem precisa mais. E quem que precisa? Meu cabelo está muito mais podre do que o seu, eu tenho mais cabelo, eu preciso tomar banho agora. Eu não deixo. E agora, vai pra onde? Vamos resolver igual homem. Igual homem. Limpa. Pá. Pede meu pau e a limpa. Aí eu perdo! Otário, eu vou ir lá, tá? Cleisson, tu vai lavar a carcaça? Sim. Eu vou encher o bucho que eu tô com fome. Enquanto tô no meu, eu vou comer. Eu vou também, pô. Ei, só que a avó disse que não é muito bom acabar almoçar e tomar banho, não, que fica com as pernas tortas. Vamos arriscar só uma perna, né? Arriscar só uma. Arrisca só uma, bora. Cleisson! Vadinho! Ai, que fome da gota, não quer isso? Ai, tem nada pra comer não, Evadinho? A mesma coisa de ontem, negão. Nada. Ai, meu Deus do céu. Eu tenho certeza, senhor, que um dia eu vou abrir a porta de casa e vai estar lá um caminhão cheio de prêmios pra gente. Mais do que esses caminhão que já tá aí na porta de casa, todo dia chega um caminhão aí, meu filho. É o caminhão da conta de luz, é o caminhão da conta d'água. Agora, caminhão de prêmio só tendo sorte, viu, pai? Mas eu tô é com azar. Tô com o diabo de uma coceira aqui, acho que eu peguei uma micose. Ih, rapaz, se eu te falar que coceira na mão, não sei se tu sabe, a vóinha sempre diz pra nós que coceira na mão é porque tá vindo dinheiro, viu? Se tiver vindo pra Itaquera, meu amor, ainda não chegou. Não, tu não tá entendendo. Eu tô querendo te dizer que coceira na mão é aviso de sorte, paiinho. Que sorte! E quem tem oxiúrus, aquela coceirinha que dá aqui na papada do toba, tá esperando o quê? Aí é outra cor que tá pra chegar. Meu Deus do céu. Eita, meu Deus do céu. Que parece que o destino sorriu pra mim, mas tava faltando um dente. Um não, 100. Que história é essa, velho? De dente, de sorriso e destino? Que negócio é esse? Ah, já sei, viu? Tu tá andando trocando as ervas, né? Tu andou, tá pegando uma velha banguela agora, é? Trocou ela? Pior. Eu achei foi 100 reais no meio da rua, não sei quem é o dono. Menino, aí eu dou até um like, hein, Cleicinho? Eu não disse pra tu que coceira na sua mão era dinheiro que tava chegando? Dinheiro que tava chegando, não. Dinheiro que está voltando. Porque esse 100 tem que voltar pra mão do dono. Ô, Cleicinho, mão do dono, Cleicinho? Esse 100, o dono vai ficar é 100. Cleicinho, para de ser flopado, Cleicinho. Eu quero saber que esse monte de coceira que tava chegando era riqueza vindo, Vadinho. Riqueza, isso aí chegando é sarna, você se coçando desse jeito aí. Vamos fazer o que agora com esse dinheiro? Diga aí, tem várias coisas pra... Vamos procurar o dono e devolver pra ele. Ô, Cleicinho, vou lhe dizer uma coisa, viu? Vai devolver, devolva a sua parte. Vamos dividir agora e você devolva a sua. Nada disso, Cleicinho. Você chega aqui empolgando a gente e agora vem dar uma de fake news? Nada disso. Isso aí vai ser dividido pra nós três. E vai dar 33,333.
É o quê, meu? Repete aí, essa conta eu não entendi. Repete. 33,333. Fala, meu Deus, o Cebolinha tá bom de conta hoje. Vou deixar de gracinha, porque eu acho que essa coceira na minha mão é pra dar na cara de um dos dois. Meu marido. Para, Cleiton, o dinheiro. Vamos repartir o dinheiro. Não, meu irmão, esse dinheiro não é nosso, não, cara. Ô, Cleiton, tu é muito inocente, né, velho? Por acaso tu acha que vai chegar alguém na nossa casa por essa porta aqui perguntando pelos 100 reais? 100 reais? O nome dela é Jennifer. Pariga. 100 reais? A boca amaldiçoada. Mas esse dinheiro não é seu. Como assim? Oxe, tu veio procurar o quê aqui? 100 reais. Ah, vi que a alegria de pobre dura pouco, viu, velho? E onde você perdeu esses 100 reais? E quem disse que eu perdi 100 reais? Eu não perdi não, meu filho. Eu tô precisando de 100 reais, porque é o valor da minha rifa. Mas me diga uma coisa, vocês acharam que foi 100 reais? Deixa de ser zoiuda, de olho no 100 dos outros. Aqui já tá dividido pra nós três, não tem espaço mais pra ninguém. Fica com seus zoião pra lá. Que diabo de rifa, cara, é essa? 100 reais? A rifa nessa casa? Oxi. Por causa do meu chup-chup, Cleiton. Chup-chup? Xi Maria, a menina tá rifando o chup-chup dela, meu Deus. Oh, meu Deus. Ei, bate um pontinho na rifa aí, que eu também quero um chup-chup. Ei, dinheiro não tem, mas querer chupar o que é dos outros, vocês sabem, né? Nada disso. Bora. Sai daí, feioso. Parece o fio do Tiririca. Tô fazendo, minha gente, é uma rifa pra juntar 100 reais e abrir o meu próprio negócio. Rapaz, começar um negócio com o negócio de chup-chup, tu sabe onde é que vai parar, né? Deixa de baixaria. Não é nada disso, não. Eu vou fazer um negócio chup-chup de whey. Chup-chup não tem? É, geladinho, sacolé, flau, din-din. Pronto, só que fitness. Pelo amor de Deus, agora eu fiquei até feliz. Caiu até o cachimbo. Eu fiquei aqui. Tu é doida mesmo, meu coração chega a bater forte aqui. Mas não se preocupe não, viu, neguinha? Porque Cleiton tem dinheiro suficiente pra isso. Tem? Não tem. Tem não. Jennifer, agora convence esse animal a dividir com a gente. Deixa comigo, amigo. É mesmo, é, Cleiton? Quer dizer que tu pode patrocinar o meu negócio? Sai, vem que não tem, Zepa. É, Jennifer, cacetinho. Quer dizer que você não quer aplicar no meu negocinho? Aí eu ganho! Devolve isso aqui, que isso aqui tem dono. Aí eu perdo. Pousa a maçona sim! Ô, dona Santinha! Pousa a maçona sim, viu? Dona Santinha, pelo amor de Deus, dona Santinha. Casa de gente fina, a gente não usa mais vassoura, não, mulher. É aspirador de pó. Não dá certo aqui, vassoura. O que está acontecendo aqui, pode saber? Doutor Mário Alberto, diga pra ela não usar essa vassoura aqui no apartamento. E qual o problema? Dona Santinha, pode usar vassoura sim. Só não voa muito alto, hein? De bruxa, hein? É. Tá me chamando de bruxa! Que isso, dona Santinha? Que isso? É, eu tô barrando seus pés pra você não casar nunca mais! Olha! Agora, Sãozinha, essa vai casar de novo! Não, faz. A bichinha merece ser feliz. O que foi, Severino? Eu tava aqui pensando que bexiga foi que eu ainda não fiz. Ah, lembrei, tirar as roupas de molho. Ah, então vai lá. Olha aqui! Vassoura tem muita serventia, viu? Lá no Nordeste. Eu imagino que sim. É, serve pra matar barata, matar rato, escorar planta, catucar o marido safado. E se você quiser esconder atrás da porta, aí espanta toda a visita indesejada. É mesmo? É. Você que me deu uma ideia? Com licença. Adorei essa ideia. Essa é boa. Essa é boa? Essa vassoura aqui é o quê? Ah, não. Ai, meu Deus do céu. Aqui, vó. Oh, meu Deus! Eu não sei se eu compro mais vassoura ou recebo menos visita. Nossa, os cavaleiros do apocalipse. Vocês estão aí faz tempo, é? Não, chegamos agora. A porta tá aberta e entrou. Ô, velho, vem cá, velho. Quem ignorou? Você é ignorantezinho. O que foi? Pô,
Você não entende, velho, que aquela história que tem, que quando a porta da igreja tá aberta, o cachorro entra? Tá aí uma comparação muito propícia. A paz do sossego do meu lar, interrompida por latido de vira-latas. Peraí, velho, peraí, negão. É o quê, negão? É o quê, velho? Você chamou nós de cachorro. Não, não. Chamou. E automaticamente não. Tá chamando a voinha de cachorro, não, velha. Não, Vadinho. Só porque a voinha tem uns quartos arriados, ela é cachorro, é? Vadinho, só porque a voinha tá com a cara de maracujá amassada, ela é cachorro, é? Vadinho. Só porque a voinha parece um cachorro chihuahua, ela é cachorro, é? Peraí. Pode parar um pouquinho. Pai, voinha, se defenda com os próprios dentes. Morda ele! Vocês ficam de sacanagem aí, mas olha, eu peço desculpa, mas eu não chamei aqui ninguém de cachorra. O que tem eu? Oi, meus queridos irmãos. Oi, mãe. O que trouxe vocês aqui? A gente tá querendo matar quem tá nos matando. A gente tá procurando comida mesmo, Nica. Maninha, ajuda a gente a achar aí, ajuda. Olha que gracinha, Mário Alberto, eles estão procurando comida. Sabe o que eu acho engraçado? O pobre tem duas vontades na vida, né? Tem vontade de comer e vontade de repetir, né? E eu, que sou rico, tenho vontade de ajudar. Olha só. Eu vou ajudar vocês, porque família é pra essas coisas, né, minha gente? Rapaz, se for carne, não esqueça que a minha é ao ponto pra mais. Perfeito. Eu adoro o otimismo do pobre. Parece aquela novela Malhação, não acaba nunca, né? Sempre tem... Tirão, que eu trouxe pra ajudar vocês. O que é isso? Um binóculo. É um binóculo. É um binóculo. Um binóculo. A gente não caça. Era tudo que eu queria era comer um binóculo. Ai, que ótimo, porque um binóculo vai fazer vocês procurar comida mais facilmente, entendeu? Ai, essa casa é de um humor, viu? Humorista, oh, ela. E, ó, obrigado pelo presente, mas enfim, maninha, o nosso problema é outro. Ai, vocês são tão divertidos. A gente dá uma mãozinha, vocês já querem logo o braço. O nosso problema é só 100 reais. Gente, 100 reais? Ah, meus amores, família é pra essas coisas, menos pra dinheiro. Divirtam-se, meus amores.